Repete depois de mim. Ok. Água, Água. frango, Frango. cabeça. Cabeça. Quem é o seu artista favorito? Naruto. Ok, vamos tentar de novo. Repete depois de mim. Ok. Refrigerante, Refrigerante. salame. Salame. Quem é o seu artista favorito? Sua mãe. É minha mãe também. Como é que tu é tão pequeno e tão lerdo? Ok, not red. Repete depois de mim. Ok. Celeiro. Celeiro. Quem é o seu artista favorito? Eu não sei. Você não tá Só nem... me fala o que eu tenho que dizer. Você só tem que repetir depois de mim. Eu repeti. Ah, então eu sou burro.